O novo Trident Sensations tem o sabor de morango e citros que você nunca provou antes. Mas olha só, você já deu cara ao nosso personagem favorito? Ou correu de um vigia noturno? Com salto-agulha? Em cima de um skate? Já ganhou um concurso de piercing? E virou hit de internet? Já foi salvo por músculos que realmente valessem a pena? Trident Sensations, morango e citros numa sensation impossível de explicar.